Produzidas na propriedade através da fabricação de doce em barra, tais como marmelada, goiabada, bananada, pessegada e outros tipos, é uma atividade muito importante, principalmente para o pequeno produtor rural, porque agrega valor à sua produção e aumenta a sua renda. É uma atividade interessante também como aproveitamento das frutas de final de safra ou aquelas que não dão classificação adequada para o mercado de frutas in natura. É interessante também como aproveitamento de parte das frutas descartadas durante o preparo de outros doces, como compotas, cristalizados e geleias. A fabricação de doce em barra é uma maneira simples e prática de conservar as frutas. O preparo é fácil, é simples, mas exige muitos cuidados para se obter produtos de boa qualidade. O sucesso na produção de doces depende principalmente da matéria-prima utilizada e do processamento adequado. Além disso, a manipulação adequada dos alimentos e os cuidados com a higiene durante todo o processo produtivo são fatores que interferem muito na qualidade final do produto. E esses são os principais aspectos abordados neste vídeo, produzido em parceria com a Emater Minas Gerais, com o objetivo de orientar os fabricantes artesanais de doces e aqueles que desejam ingressar na atividade, para a fabricação de produtos que atendam às normas sanitárias e de qualidade, mantendo as características artesanais desejadas pelos consumidores. O doce em barra é obtido pelo cozimento da fruta até ficar com consistência sólida. É chamado também de doce em pasta ou doce em massa. Geralmente os doces em barra são denominados de acordo com a fruta que lhe deu origem, como goiabada e bananada. Eles são de fácil preparo e constituem uma maneira prática de conservar as frutas. É também uma sobremesa de grande aceitação e muito popular entre nós. Para que se obtenha o doce em barra, é preciso que haja a gelificação da massa. Isto é conseguido pela ação de três elementos em proporções bem determinadas e em presença de calor. Esses três elementos são a pectina, o ácido da fruta e o açúcar.